Olha, no plantão central deste domingo, numa noite bastante movimentada, uma guarnição da cidade de São Mateus do Maranhão apresentou uma dupla. A mesma é acusada pela prática de assalto à mão armada. Aqui está a materialidade do crime. A máquina de fazer defunto, uma garrucha, uma espécie de arma caseira. É um tiro, uma rebolada e uma carreira. Está aqui uma certa quantidade de dinheiro que foi apreendido em poder da dupla, acusados pela prática de assalto à mão armada. A ocorrência aconteceu na cidade de São Mateus do Maranhão. A polícia militar daquela cidade está apresentando a dupla aqui e também o produto que caracteriza a materialidade do crime. Eles serão ouvidos pelo delegado de plantão e, claro, irão ficar à disposição da justiça para responder pelo crime do qual eles estão sendo acusados. Uma dupla que, de acordo com a polícia, não se sabe se é a primeira vez que eles fizeram esta prática criminosa ou se já vinham atuando no submundo do crime na prática desse delito. A polícia está apresentando eles aqui, eles estão sendo apresentados aqui na Regional de Bacabal, irão ser ouvidos na noite deste domingo pelo delegado de plantão, provavelmente será autuado pela prática do crime de assalto com arma de fogo.